No vídeo de hoje a gente vai reagir a alguns pelegos no NTO Brasil. Eu tô aqui com um vídeo do brother TGP Gamer, vai estar aqui na descrição do vídeo. E eu resolvi que agora a gente vai fazer alguns vídeos de react aqui no canal, reagindo a esses vídeos aqui de pelego, de war geralmente, da galera jogando no DBO Brasil, no NTO Brasil, nesses servidores mais antigos. Então se você curtir esse tipo de vídeo aqui, deixa o like, deixa um comentário aí e se inscreve pro canal se você curtir esse tipo de conteúdo. A gente tá sempre trazendo coisas voltadas pra tibias derivados aqui, então bora lá. Começou aqui, ele tá com Minato, tá ele e um Sasuke, essa é a qualidade do vídeo, tá no máximo aqui, tá? Ele tá, aqui ó, PVP habilitado, você poderá atacar e ser atacado. Ele tá com um amigo aqui, o Sasuke, né? O nome é Black Kamen Rider. E o nome do Sasuke é o quê? Não consegui ler o nome do Sasuke aqui, ele tá em Yunokuni. Vamos lá, vamos ver quantos caras ele vai matar nesse vídeo aqui. Combozinho do Minato clássico aí, né? Nostálgico pra caramba essa city aqui do NTO Brasil. Eu creio que esse vídeo aqui vai ser só um pecalizando. E ele tá claramente no OTC. Hoje em dia, velho, OTC é essencial, né? NTO Brasil colocou o OTCzinho básico aí, mas ficou bom. Isso aqui é o que a maioria da galera usa. Mas parece muito, né? Similar pra caramba ao estilo do Old Client. Entrou aqui, ó. Já vi um Kimimaro logo de cara. Como é o nome do Kimimaro? Duas lapadas. Eita, Feb. Olha, duas lapadas. Até agora nada, né? Agora vai juntar o Sasuke e acabou pro Kimimaro, coitado. Olha, vai. Tem um Tobirama ali também. Será que o Tobirama é da guild deles ou ele vai atacar também o coitado do Kimimaro? PVPzinho de NTO Brasil dura pra caramba, né, velho? Ó, dois caras em cima do Kimimaro e a lapada comendo seca. Morreu, bichinho. O nome dele era Geril. Vamos ver se eles vão pegar agora o Tobirama, né? O Tobirama passou ali, ó. Ah, eu acho que o Tobirama é guild. Ah, tá explicado. Vem limpar a cave pro amiguinho, né? Agora eu explico. Nem precisou me dizer, viu? Eu já entendi que você foi limpar a cave pro amiguinho. Olha, vai pegar a Hinata aqui. Hinata, gratidão. Duas lapadinhas. Vai morrer. Olha aqui, duas lapadinhas. Juntou os dois, morreu. É. Beleza. Morreu. Agora eu vou dizer uma coisa pra vocês, velho. Morrer no NTO Brasil é um desgosto, mano. Perde life level demais. Meu Deus do céu, bicho. Eu mesmo não jogo mais. Olha, pega um cabutinho agora. Como é o nome dele? Churrasco, é? Não dá pra ler direito o nome do cara. Quando ele morrer, ele vai aparecer na tela. Ó, tem outro cara ali embaixo que tá... Ah, não, tem não. Ou tem? Vamos saber já já. Deixa eu prestar atenção aqui no PVPzinho do Kimimaro. Do Kabuto, né? Do Kabuto. Mataram o Kabuto. Como era o nome dele? Churuminuki. É, limpou a cave de novo pra o amiguinho, né? Que eu tô vendo ali, tem outro Sasuke ali na cave. TGP Kakashi, agora ele foi com invocação free, bora ver pra onde é que ele vai aqui. Tá ele e um Narutinho aqui. Mesma cave de novo, vai limpar a cave pra um amiguinho, né? Bora ver. Subiu aqui nos samurai, voltou. Mesma cave de novo, não deixa ninguém upar aí, né? Eita! Eita! Olha só. Olha só aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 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
esqueci total o nome. Vocês lembram o nome dessa city aqui? Esqueci totalmente. Faz tempo que eu não jogo NTO Brasil, viu, velho? Desceu tudo, não sei pra onde é que ele tá indo aqui. Tá PK, velho. Tá PK. Vai descer, vai ir por baixo, será? Caiu aqui no Zetsu. Nossa, eu tinha morrido aí. Olha, quebrando pelas árvores aqui. Ah, esperto. Quebrou pelas árvores, os bichos ficaram lá no meio. Essa estratégia eu não sabia, não. Pra onde é que esse bicho tá indo, que eu ainda não entendi. Vamos ver. Desceu. Beleza. Olha, bicho, o Luri fez os clones pra não morrer o life do cara, bicho. O bicho joga bem, hein? Parabéns, hein, mano. Isso é bom. Comparado a mim, meu irmão, eu sou horrível. Ó, os bichos tudo colando nele, ele desviando de tudinho, bicho. Vocês vão dizer, nossa, é tudo que é ruim que eu também faço isso. Bah, eu não faço, né? Eu sou ruim mesmo. Olha só isso, bicho. Eu não sei qual é o objetivo do cara aqui. Não sei pra onde é que ele tá indo. Tava o PVP rolando lá, ele simplesmente quebrou pro lado de cá e acabou-se. E aí? E qual é o objetivo final? Não saquei ainda do cara. Ah, isso aqui é o survival? Do título do vídeo? Ah, rapaz, acho que é isso mesmo. No caso, o survival do NTO Brasil, você tem que sobreviver essa horda todinha aqui e você deve ganhar alguma coisa. Ó, lá vem a galera ali, ó. Morreu. Esse foi o primeiro vídeo aí de react aqui do canal. Espero que vocês tenham curtido. Vou pegar vários outros que eu encontrar aí da galera pelegando, da galera pecalizando. No geral, vocês podem recomendar algum canal aqui que a gente pode entrar e fazer um vídeo reagindo, da hora, interagindo assim. Vou colocar bastante adição também. E lembrando, velho, se você quer criar um servidor de NTO, de DBO, do que for, agora eu tenho meu próprio treinamento. Eu sempre deixo aqui recomendando nos primeiros links da descrição. Já tem 33 aulas. Ainda essa semana vai sair mais umas 3 aulas e eu vou criar mais um módulo de scripts, então tem bastante coisa, tem um vídeo para tirar todas as objeções antes de você comprar, então recomendo ver, e links na descrição aí, não se esqueçam de comentar e se inscrever no canal para muito mais, fechou? Tamo junto!